Você não ouve falar invasão do MST? Você acha que isso aí é do nada? Há quanto tempo você não ouve falar invasão do MST? Por que não tem invasão do MST? Em parte, acabamos com grana de ONG. Tinha banco estatal que dava dinheiro para a ONG que financiava o MST. A arma de fogo também. Eu quero que o povo brasileiro se arme, todos se armem, porque a vagabundagem já está armada. Então a imprensa aí, os vagabundos que grande parte da imprensa defende, já estão armados. Eu quero cidadão de bem armado. O povo armado acaba essa brincadeirinha de vai ficar todo mundo em casa que vou passear em Miami. Ah, pelo amor de Deus, o calça apertada, calcinha apertada. Isso não é coisa de homem, pô. Fecha São Paulo e vai passear em Miami. Que negócio é esse, pô? É coisa de quem tem calcinha apertada, pô. Isso é um crime. O povo tem que estar armado, porque a arma é a garantia da sua liberdade. E quando eu falo que a liberdade é mais importante que a vida, pronto. A imprensa toda começa a escrever um montão de baboseira tocante a isso. Ô bicho, sabe o que é viver preso? Ah, você precisa ir para trás das grades um dia para dar valor àquilo? É muito comum, você que nunca foi em delegacia, né, onde tem lá o seu presídio ali, a cela dos presos, é comum você ver nessa cela. Aqui se aprende a dar valor à liberdade. Você fica preso em casa por causa do mau tempo. É, como o pessoal lá do Amapá, que ficaram acho 3 semanas com problema de energia, né? Assim mesmo foi completamente falta de energia. Vinha, voltava por 3 semanas. A previsão é ficar 2 meses. Ficaram 3 semanas. Ele ficou maluco, pô. Quando você não consegue. Eu vi um tempo atrás aqui, acho que tem uns 2, 3 anos, o pessoal aí bloqueou o sinal do Zap. Lembra disso? O pessoal ficou doido, pô. Lá na cela, para cumprir ali, não tem Zap não, pô. Lá não tem Zap. Não tem cervejinha, não tem Coca-Cola. Tá? Não tem nada. Tem que tomar cuidado com o seu corpo lá dentro. Tomar muito cuidado com o seu corpinho lá dentro. Tá certo? O cara fica doido. Agora, povo armado jamais será escravizado. No que depender de mim, nós temos mudança agora. Vai ter mudança na mesa da Câmara e do Senado. Câmara e Senado. Então. Lógico, todo mundo tem interesse. Os deputados têm interesse. Até alguns não têm só de partido votar fechado. Muitas vezes os partidos votam rachado. Tá? Eles querem aquele candidato. Por quê? Aquele candidato que para ele é melhor. Tá? E para nós aqui do Executivo também temos nossas preferências. A gente não entra de peito aberto na campanha da Câmara e do Senado, até para respeitar a autonomia deles. Mas no fundo todo mundo torce. De acordo com a mesa, nós podemos botar em votação um projeto de lei que trata de revogar o Estatuto de Desarmamento. Está vendo a importância de você votar para deputado federal e senador? Bem. O cara vota no amigo dele que é do PSOL. Daí fica brabinho porque ele é CAC e não anda esse projeto para revogar o Estatuto do Desarmamento. Ô, cara, você votou no PSOL, você quer o quê? Você votou no PT, no PCdoB? Esses partidos são desarmamentistas. É teu amigo? Que se exploda você agora, pô. Você não tem que votar com o coração, você tem que votar com a razão, pô.